Deus, Pai de infinita misericórdia e bondade, Jesus, querido amigo e mestre, agradecidos mais uma vez da oportunidade que estamos tendo na tarde de hoje, que possamos, com o auxílio do alto, dos trabalhadores da espiritualidade, dessa doutrina maravilhosa, aprendermos ao máximo os ensinamentos, para que possamos evoluir rumo à verdade e que assim possamos ter uma evolução mais tranquila, mais equilibrada, mais paz de coração, paz de espírito. Obrigado mais uma vez pela oportunidade, que assim seja, Mestre Jesus, em seu nome, e em nome de Deus Todo-Poderoso. Sueli Machado. Vamos lá. Boa tarde para todos. Como a Abel falou que hoje é dia do trabalhador, então vamos trabalhar, né? Vamos trabalhar. É, o trabalho é muito bom, né? Às vezes a gente fala assim, ah, estou cansado, quero umas férias e tudo, só que a gente não foi feito para ficar parado, né? Parado acumula muita energia, e energia acumulada, a coisa pode ficar séria, né? Então, tem hora que tem que gastar energia física mesmo para poder ajudar a alma a se libertar também dos probleminhas, né? Nós estamos no capítulo ainda que fala sobre a felicidade e infelicidade relativas. Terminamos a nossa reunião semana passada nesse slide aí. E eu gosto muito desse slide, porque dessa pergunta, né, que Kardec faz, porque os espíritos, eles, a resposta é curtinha, mas ela é, tem um conteúdo maravilhoso, né? Nós vemos o mal imperar porque os bons se recolhem, retiram o time de campo, por uma série de coisas, por medo, né? Principalmente por medo. Temos nossos afetos, nossos amores e, com certeza, serão todos, né? todos aqueles que vivem na nossa história, né? Que estão dentro da nossa história. Embora nós sejamos aí o personagem principal, cada um é o personagem principal do seu livro, né, de sua história, mas nós temos os personagens todos, e todos eles são afetados pelas nossas atitudes, boas ou não, todos eles. Né? Todos aqueles que estão na nossa vida, que fazem parte da nossa história, afetos, desafetos, todos eles são afetados. Então, muitas vezes, por conta até disso, né, da gente não achar que o outro mereça passar consequências das nossas atitudes, muitas vezes a gente se retrai, a gente deixa de fazer o que a gente acha que deve fazer, para não afetar as pessoas que estão em nosso entorno. Só que a gente não pode esquecer que ninguém nessa terra sofre inocentemente. Cada um tem sua parcela de responsabilidade, tem sua cruz para carregar. Se nascemos no mesmo núcleo familiar, isso não foi por acaso. Todos nós estamos no mesmo barco, todos nós seremos afetados pelas coisas, né, que afetam um ou outro. Então, a gente não pode ter medo, né, de enfrentar o mal, porque só vai nos acontecer o que tiver que nos acontecer. Claro que nós temos na história uma série de exemplos, né, a maioria daqueles que enfrentaram, partiram desse mundo de forma trágica, mas é porque estava no seu momento e isso estava na escolha de quem fez essa, né, do espírito que estava passando por tudo isso. Porque as coisas não acontecem assim, sem a permissão de Deus. Ou nós acreditamos que tem um ser superior que criou todas as coisas e mantém esse universo e está no controle de tudo isso, ou então a nossa vida vai ser muito problemática para cada um de nós. Então, nós não podemos ter medo das coisas, a gente tem que enfrentar as situações. A gente tem que enfrentar, sejam quais forem as situações, a gente vai ter que enfrentar. E a gente não pode se calar diante daquilo, das evidências. Nós podemos até nos abster, nós podemos até nos calar daquilo que afeta somente a nós. Mas o que está afetando um número significativo de pessoas e a gente não faz nada, nós seremos responsabilizados por isso. Nós poderemos, está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, isso, né? A gente pode até não tornar público o erro de alguém, caso aquilo seja só conosco, esteja afetando só nós. Aí a gente pode optar por não fazer, porque o prejuízo é só nosso. Mas quando é um prejuízo
geral, aí a gente não pode realmente ficar lá, né? Ficar ali, porque aí o mal realmente vai imperar. A gente já comentou bastante isso semana passada, vamos seguir aqui com o nosso conteúdo aqui. Na 933, Kardec pergunta: se é o homem, em geral, o artífice dos seus sofrimentos materiais, se-lo-á também dos sofrimentos morais? Então, olha só, eles respondem com categoria isso aí, né? Mais ainda, pois os sofrimentos materiais são, às vezes, independentes da vontade. Às vezes, por quê? Porque isso aí, independente da vontade, é bom a gente entender isso agora. Mas foram escolhas feitas por nós ao reencarnarmos. Então, hoje, a gente não pode mais mudar. Poder, a gente pode até mexer, né, naquilo que for possível, mas todas as escolhas a gente não pode mudar. A gente fez as escolhas que achou que fosse o melhor para enfrentarmos o nosso processo evolutivo, então a gente não pode mudar muito esse quadro de escolhas que fizemos, não. Aí parece, né, na atual encarnação, que a gente não pode mexer muito naquilo que está acontecendo conosco, mas muitas coisas nos são dadas. Esse planejamento é flexível, a gente só tem que assumir as responsabilidades das mexidas que a gente dá nesse plano de viagem aí. Mas aquilo que escolhemos e que está determinado e que nós vamos ter que passar, aí a gente já não pode mais mudar isso. Então, esse tipo de sofrimento a gente tem que encarar, e parece que a gente nem fez escolha, né, como está aí. Mas ainda, pois os sofrimentos materiais são, às vezes, independentes da vontade. Então, ou ele é por uma questão evolutiva, né, para nos impulsionar ao aperfeiçoamento, ou ele é fruto de uma escolha que já fizemos e que não vai poder mais ser mexido nisso aí. Enquanto o orgulho ferido, a ambição frustrada, a ansiedade da avareza, a inveja, o ciúme e todas as paixões constituem torturas da alma. Então, esses aí, nós temos como tirar aí, né, da nossa vida. Porque isso tudo aí faz parte de como nós estamos lidando com as escolhas que nós fizemos. Então, quando a gente se revolta, quando a gente fica com o nosso orgulho ferido, com as situações que nos acontecem, com a nossa ambição frustrada, isso tudo causa um tormento muito maior até do que a parte física. Porque na parte física a gente tem como organizar melhor essa situação, né? A gente pode mudar algumas coisas, é um ou outro que nos ajuda, né, a vencer as nossas dificuldades. Agora, na parte moral é difícil, porque só depende da gente. Então, ficar magoado, com orgulho ferido, sentir inveja, sentir ciúme, né, e todas as outras paixões, isso só depende da gente. Não tem, ninguém pode nos ajudar nisso aí. A pessoa pode nos ajudar a raciocinar, a pensar, né, a medir as coisas, pesar as coisas, mas nós é que vamos determinar isso. Então, o homem é o artífice, sem dúvida, de todos os seus sofrimentos. Dos materiais até menos, porque ele fez uma escolha de provas, foi ele que escolheu. Agora, essas outras situações aí, os morais, dependem de como nós estamos lidando com as escolhas que fazemos ao fazermos essa viagem aqui para o plano material. Então, constituem verdadeira tortura da alma, não tenha a menor dúvida nisso. Inveja e ciúme, isso é terrível. O orgulho e o egoísmo são os pais de todas as outras inferioridades. Eles, é parte deles tudo, mas nem sempre nós precisamos dar a eles todos esses filhos, né? A gente pode até ter um orgulho, ter aí um certo egoísmo, e não desenvolver tanto as outras coisas, mas é por conta deles, segundo os espíritos, que as outras inferioridades se instalam. Mas a gente acaba deixando,
né? Porque a gente não pode negligenciar a ideia de que somos espíritos inferiores. Nós estamos na Terra, que é um plano de provação e expiação. E isso é plano para espírito inferior. Isso é mundo para espírito inferior, que o espírito que está espiando, ele é inferior. O que está provando nem sempre. Então, nós temos aqui no mundo uma conta bem grande de espíritos em provação, mas a maioria está espiando também. Então, isso é parte de mundo inferior e nós temos que reconhecer isso. Então, não é difícil a gente deixar se levar. Nós trouxemos até um estudo que foi feito por alguns psiquiatras e saiu na Super Interessante de 2013. Esse muito bom sobre a questão da inveja e a gente vai ver por que é tão difícil a gente se livrar dela, né? Então, inveja e ciúme. Felizes os que não conhecem esses dois vermes vorazes. Mas quem não conhece esses dois vermes vorazes em plano como a Terra? Não tem. Não tem e a gente vai ver por que que não tem. Todos nós somos invejosos. Todos nós somos invejosos. Não tem ninguém nessa Terra. Ah, mas você está generalizando? Tô. Porque só não é invejoso um espírito superior que está aqui em missão. Ele já passou, ele está acima desse mal aqui. Mas é uma leva pequena. A maioria dos espíritos que estão na Terra espiando, né, é a maioria, são invejosos. Todos nós somos invejosos. Nós já passamos pela paixão, pelo estudo das paixões. Todos nós temos paixão. Porque a paixão faz parte do aperfeiçoamento. Ela nos ajuda na evolução. E a inveja também. Ela também faz parte do processo evolutivo. Por incrível que possa parecer. Sabe aquela questão da inveja boa? Da inveja branca? Ela existe. Ela existe. Existe a inveja ruim, a inveja má e a inveja boa. Ela existe. A gente fala isso sem muito conhecimento de causa, mas os psiquiatras, os cientistas que estudaram essa parte, esse problema em nós, eles constataram isso, né? Então, a inveja, ela é parte ainda de uma parte dos nossos instintos. Então, todos nós somos invejosos, porque a gente precisa dela, assim como a gente precisa da paixão para evoluir. Mas é a inveja boa, essa não faz mal para ninguém, né? Com a inveja e o ciúme, não há calma, não há repouso passível. Por isso que a gente está sempre nessa ansiedade, nessa sofreguidão que a gente vive nesse plano de provação, expiação, porque a gente tem inveja, a gente tem ciúme, isso é parte ainda da natureza, não só humana. Eu fiquei pasmada quando eu li o artigo, porque até os bebês têm inveja. Isso já foi provado por exames. Então, olha como pode, né? Sabe a inveja dos bebês? O leite ser da mãe. Porque eles, para se alimentar, eles precisam daquele leite. Instintivamente, eles sabem disso. Eles vão com sofreguidão para o seio materno. E pode reparar que não só os bebês fazem isso, mas principalmente os filhotes, né, que a gente observa sendo amamentados pelas mães, também fazem, pressionam o peito. Eles empurram, eles fazem assim com a mãozinha. O cachorrinho põe as duas perto da teta da mãezinha e aperta. Porque ele, instintivamente, ele sabe que aquilo ali é para sair mais leite. E eles têm inveja de não ser deles isso. Dependência, eles dependem da mãe. Então, eles invejam isso. E para amainar essa situação, né, eles pressionam o peito como se assim, eu pressiono porque eu... Claro que eles não estão raciocinando isso, é instintivo. Fazendo isso, eu consigo o leite que eu quero. Né? O que eu quero. Então, eles foram estudados. Isso tá na pesquisa científica dos psiquiatras. Né? Então, todos possuem a inveja no seu comportamento. Né? Então, vai
do primata e alguns mamíferos até, até sempre. Passa pelos bebês e por todos nós. Então é interessante porque eu não havia pensado nisso sem ler esse estudo todo. Agora, os espíritos sempre nos alertando que a inveja e o ciúme são vermes vorazes. Agora, porque tem suas variantes, é como a paixão. A pessoa que não tem paixão, ela não faz nada, ela não desenvolve nada, ela não evolui. Porque o que nos impulsiona ao progresso é estarmos apaixonados por alguma coisa, que faz com que a gente desenvolva cada vez mais a nossa atividade. E a inveja também, a inveja boa. Mas a inveja má, aquela que a gente perde as rédeas, como também no caso das paixões, ela não dá calma para a gente, ela não dá repouso e a gente começa a fazer bobagem. Igualzinho a questão das paixões, né? Quando a gente perde o freio, quando a gente não consegue controlar a questão da inveja, aí vai dar tudo errado, né? Para aquele que sofre desses males, os objetos da sua cobiça, do seu ódio e do seu despeito se erguem diante dele como fantasmas que não o deixam em paz e o perseguem até no sono. Né? Então, é realmente esse aí, esse quadro aí, né, que é o sentimento que os invejosos que perderam as rédeas da sua inveja se tornam, né, atormentados pelo seu próprio problema. Então, é algo que a gente tem que ter cuidado. A gente não consegue tirar, porque faz parte da nossa natureza. Mas a gente tem que controlar para que ela fique apenas na inveja boa, né? Vamos para algumas coisas dessa pesquisa que eu copiei aqui. Esse artigo é de Douglas Seconello, é da Super Interessante, sobre inveja, e ela foi em fevereiro, fevereiro de 2013. Quem nunca sentiu Schadenfreude, provavelmente está mentindo. Sem tradução para o português, a palavra alemã representa aquela alegria inconfessável de ver o outro se dando mal. E não há pimenteira, figa ou reza forte que impeça a inveja de atacar. Porque querer o que é do outro faz parte da natureza, de macacos a bebês. Tá? Isso é resultado de uma pesquisa científica, não sou eu que digo. Tá? Então, vamos, olha só. Esse Schadenfreude, ele é o ápice da inveja. É quando, não é nem só inveja ruim, não, é mais ainda. É quando realmente você quer que o outro se dê muito mal. Então, isso é o ápice. Esse daqui, né, essa situação da inveja é aquela que põe a gente naquele quadro ali, atormentado, né, pelo próprio sentimento. Afirma Márcia Chaves, chefe do Departamento de Neurologia do Hospital de Clínicas de Porto Alegre, que ninguém está livre da inveja. Olha só, por isso que eu me dei a permissão de dizer que todos nós somos invejosos. Ela afirma cientificamente que ninguém está livre da inveja. E isso não acontece porque somos pessoas más. Ela deixa claro. Aí ela justifica, olha, os estímulos do ambiente refletem no cérebro e essa atividade cerebral provoca a inveja. Há uma base neurológica constituída para isso. Então, isso é fruto de ciência, não é bobagem, não. E não é só isso, ela diz. Existe mesmo a inveja boa e a inveja má. Não é mentira daquele seu vizinho que adorou o seu carro novo. Tá? Então, você compra aquele carrão, bota lá na garagem, acabou. Todo mundo fala assim, gente, carro novo atrai as coisas, o outro vem para cima, alguém passa na frente, carro novo a gente compra, a gente dirige com certo medo. Mas sabe por quê? Atrai por causa disso.
né? Porque as pessoas dirigem uma certa energia para aquilo ali, que nem sempre é muito boa. Agora, entre o seu vizinho achar o seu carro lindo, adorar o seu carro e sentir uma inveja boa porque ele não tem, está muito distante da inveja má, dele gostar do carro que você comprou, querer ter um e desejar que você perca o seu, que alguma coisa de ruim aconteça com ele. Aí que entra a questão. A inveja boa é boa. Por quê? Você viu, gostou, e se você quer, você também tem bom gosto, né? Você quer ter um, quem tem? Você também tem um. Isso não faz mal a ninguém, né? Você só não pode desejar que ele perca o dele, que você tenha o seu. Aí é inveja ruim. Então, isso está dentro da questão também da cobiça. Que a cobiça também é nesse nível, né? Ela não é ruim. Você cobiçar o que o outro tem, o que o outro é, isso não é ruim. Você não quer que o outro se desgrace, que deixe de ser quem é. Você também quer ser alguém. E o que há de mal nisso? Isso é um estímulo para você evoluir. Isso é um estímulo para você se aperfeiçoar. Para você também. Ah, eu tenho uma inveja de fulano estudioso, fulano, poxa vida, passa, tem boas notas. Que bom que você tem essa inveja, estude, que você também vai ter boas notas. Isso é bom, né? Agora, só não é bom quando você começa a desejar que a criatura perca até a memória, né? Aí é outra história. Então, é bom quando a gente sente vontade de ter as coisas, né? O cérebro reage de forma expressiva quando processamos esses estímulos. Primeiro, é a inveja boa e a outra, né? Primeiro de tudo, o mais comum, vem aquela vontade de ter o que pertence a outra pessoa. É um passo além da admiração, mas um comportamento natural. Ora, estão vendo como que todo mundo tem inveja? Quem nunca quis ter algo que viu em outra pessoa? Faz uma análise desde que você se entende por gente. Desde que você estava lá na escolinha, lá na infância, que você quis o brinquedo do seu amiguinho. Que você desejou ter um brinquedo igual e pediu para o seu pai. Isso é inveja. Mas é inveja boa de querer ter. Que mal há nisso? Então, é esse primeiro ponto, né? Desse sentimento aí. Agora, em uma etapa mais avançada, a inveja se manifesta por meio da felicidade com o insucesso do outro, com o desejo de que algo ruim lhe aconteça. Nesse caso, é o tal do Schadenfreude. Aí, chega lá. Freud. É, eu não tenho sotaque alemão, amiga, mas fala aí. Olha que lindo, olha. Tô com inveja. Tô com inveja. Tem uma inveja boa. Eu vou até procurar algumas coisas de alemão. Aliás, essa mulher aqui é uma sumidade em língua, né? Vocês sabem disso. Francês, ela é mestre. Alemão também, tá vendo? Eu tô com inveja. Isso é uma inveja. Uma inveja boa. Eu ia falar assim, porque eu sabia que ela faz que eu já até recorri a ela para ela me ajudar em pronúncia de francês. Eu não sabia do alemão. Agora, então, não te dou cego, né? Mas eu ia pedir aqui alguém da plateia que soubesse, porque eu não tenho sotaque. Aí eu li conforme a palavra, né? Mas ela falou muito bem. E eu acho o idioma lindo, né? Eu adoro. Eles são assim, meio fortes, né, para falar, mas eu gosto muito. Então, aí, nós vemos os três estágios, né? Dois e o segundo se encaminhando para uma patologia. Aí já é uma coisa ruim de se sentir. É nesse ponto aqui que a gente começa a ficar atormentado e começa a fazer um monte de bobagem, lançar pensamentos ruins para outra pessoa, e a gente vai criando aí uma responsabilidade muito grande com isso, né? O psiquiatra José Tomé diz, é um dos nossos sentimentos mais primitivos. Está vendo? Todo mundo tem. Quando começamos a perceber o mundo, a inveja logo se manifesta. O que o outro tem, eu quero. Quero ter ou quero ser.
temos uma carga de instintos que contém inveja, tá vendo? Então, nós temos os instintos e esses sempre nos acompanham, independentemente do desenvolvimento da razão, porque o instinto nunca falha, né? É um comportamento evolutivo. Se eu tenho que sobreviver, preciso usar todos os meus recursos, mesmo os mais primitivos. Então, eles fizeram até uma abordagem aqui, a própria Márcia, né, Chaves, ela diz assim: a grama do vizinho será tão mais verde que a sua quanto você enxergar. Então, é algo nosso mesmo. Não é nem que ela seja, a gente está vendo assim. E ela continua dizendo, ó, o gramado pode estar seco e com aspecto de assombrado, mas para quem o invejar, será digno de final de Copa do Mundo. Mesmo se não houver grama, a gente vê a grama. Isso porque, em maior ou menor intensidade, ninguém está livre da inveja. E isso não acontece porque somos pessoas más. Aí é aquilo que eu coloquei ali, né? É o próprio estímulo do ambiente que faz que a gente enxergue as coisas dessa maneira, né? Então, aqui tem, ó, mais ainda alguma coisinha para a gente observar. Ao longo da história, diversos personagens causaram prejuízos a oponentes que ameaçavam roubar seu status. Em um caso famoso, esse caso do Mozart não é... Está mais na área da lenda do que da verdade, tá? Está escrito num livro, os sete pecados da inveja, qualquer coisa assim, está relatado nesse livro. Esse caso, ele ficou famoso, mas é mais como lenda, que dizem que o compositor italiano Antonio Salieri teria envenenado Mozart, então com 36 anos. Segundo o psicanalista, né, Renato, autor do livro As Sete Invejas Capitais, a história, ainda que não seja verdadeira, é uma boa alegoria do processo individual desencadeado pela inveja. Segundo a lenda, ao se preocupar somente em alcançar o gênio austríaco, Salieri teria desprezado suas próprias qualidades excepcionais, que ele era um excelente compositor clássico. Além de ser um excelente compositor, ele havia descoberto Mozart, o que mostra uma sensibilidade aguçada. Ele também era um gênio e não precisava invejar ninguém, mas a própria inveja deixou que ele reconhecesse suas próprias capacidades. Então, é isso que acontece. A gente quer tanto que o outro tem, a gente quer tanto ser o que o outro é, que a gente esquece que nós também somos, que nós também temos nossos valores. É nesse ponto que a inveja começa a nos prejudicar. Mas ela, no primeiro estágio, ela não é ruim, ela até é importante. Na história, nós temos outros casos também, né? O mais famoso de Caim, né? Que matou Abel por inveja, que achava que Deus o protegia, que dava mais coisas para ele, né? Abel, você, Abel. Teve um outro caso também, ó. É, fora desse crime bíblico aí, né? Nós tivemos também um caso que aconteceu em Mato Grosso, né? Uma versão urbana aí do Caim e Abel, de dois DJs, eram irmãos. Um assassinou o outro porque achava que ele era mais requisitado nas festas do que ele. Esse caso é famoso, aconteceu em Mato Grosso. Então, a gente vê coisas acontecerem por conta dessas paixões, desses sentimentos inferiores que a gente tem. Todos eles são úteis, tudo é útil, mas é a maneira como nós encaramos essa situação, né? Santos Dumont não ficou naquele desespero todo e atribui o suicídio dele a exatamente o invento dele ser usado para a guerra? Não foi só isso que Santos Dumont era muito depressivo, ele tinha muitos problemas. A inveja de Santos Dumont, de um corpo alto e forte, né? Ele tinha muito problema com isso, que ele não tinha isso. Santos Dumont usava um salto alto e ele usava aquelas golinhas assim, né? Que parecia que ele era mais alto, né?
E ele tinha muitos problemas com isso. Ele era pequenininho, então ele não se conformava. Ele tinha uma inveja enorme de um corpo mais bonito, uma plástica mais bonita. Então, ele era muito depressivo com essa situação. E ele tentou, né? Ele tentou, assim, amainar esse problema dele com a sua inteligência, né? E ele conseguiu. Aí, depois, ele ficou triste que ele não foi reconhecido, deram o prêmio para outro, e depois aconteceu do invento dele ser usado para a guerra. Então, isso tudo contribuiu para que Santos Dumont viesse a tirar a sua vida, né? Então, tudo fruto das nossas inferioridades, das nossas fraquezas. Mas, se nem ao longo da vida é fácil aprender uma lição, essa lição, perdão, tentar curar a inveja também parece uma missão impossível. Tirar a inveja de alguém seria como amputar essa pessoa, afirma o psicanalista Renato Trattenberg. Também não sei se está certo. Mesmo os casos mais exacerbados de inveja não têm uma cura definitiva. Não é como uma cirurgia em que a doença é extirpada, né? Não é assim. A gente não pode arrancar esse sentimento. A gente não pode arrancar sentimento de ninguém. É por isso que quando a gente fala, que aprende na doutrina espírita, que ninguém modifica ninguém, ninguém modifica ninguém. Ninguém pode fazer o outro feliz. Essa carga, né? Os casais apaixonados têm essa mania, né? De botar esse peso nas costas da criatura, né? Você tem que me fazer feliz. Isso não existe. Ninguém pode fazer o outro feliz. Ninguém pode modificar o outro. Cada um é que é responsável por si. Tem felicidade, é conquista, e a gente está vendo em todo esse estudo aqui, que é uma conquista que a gente alcança minando esses problemas inferiores em nós, diminuindo isso. Diminuindo, porque extirpar é difícil, né? Então, tirar a inveja de alguém seria como amputar essa pessoa, né? Isso não é uma cirurgia que a gente pode fazer de um dia para o outro e a pessoa não deixar de ser invejosa. Não existe essa possibilidade. Como ainda não há uma base de estudos neurocientífica que detalhe todo o caminho percorrido até que o pecado se consuma, uma das abordagens adotadas no tratamento é a psicanalítica. A inveja tem de deixar de interferir em nossa vida. Ou seja, se deixar de invejar é mesmo impossível, pelo menos dá para transformá-la em estímulo. Então, se a gente não pode se livrar dela, que ela faz parte, né, da nossa vida. É como o julgamento que a gente fala. A gente tem abordado esse tema aqui entre nós, aqui na nossa casa, quando a gente está conversando sobre essas coisas, porque está lá no Evangelho, né, na Boa Nova. Não julgueis para não serdes julgados, que com a mesma medida de que julgar, será julgado também. Não vamos interpretar isso aí ao pé da letra, porque seria uma total ignorância. E a gente não conseguiria entender a vida da gente. Porque o julgamento também faz parte, ele também está no nível evolutivo. Porque quando você presencia uma cena, fica sabendo de alguma coisa, esse conhecimento que você teve dessa cena que você observou, que você viu, Ele vem junto com o seu julgamento sobre isso. Ele é simultâneo ao conhecimento. O julgamento é simultâneo a um conhecimento. Não tem como você presenciar alguma coisa, você escutar uma coisa, visualizar algo sem você fazer um julgamento sobre aquilo. Isso não existe. Faz parte do ser. É inerente à alma. Então, julgar sim, temos que julgar, todos nós temos que fazer julgamentos, porque se não o fizermos, não poderemos saber se é bom ou ruim, se eu devo ou não fazer. Aí vem a questão, como a inveja tem aquele lado ruim, o julgamento também tem. O que você não pode é sair julgando as pessoas. Você julga atitudes, você julga atos para você.
para aquilo servir para você não fazer se você não julgar certo, ou para você fazer se você julgar certo, né? Então, a gente não pode, de forma nenhuma, sair julgando as pessoas. A gente julga a cena, a gente julga a atitude, né? E apontar dedo para as pessoas, você está errado, isso é problema dele. Isso é que a gente tem que se abster. Agora, saber que, como está escrito lá no que Jesus falou, não julgueis para não ser julgado, que na mesma medida que julgar, será também julgado. Todo aquele que fizer julgamentos tem que saber que também será julgado, até pelo próprio julgamento que está fazendo. Ele tem que saber disso. Então não pode ficar magoadinho, não pode ficar, né, não pode. Não pode se melindrar, porque se julgou, será julgado também. Então isso é a interpretação daquela máxima. Não julgueis para não ser julgado, porque vai ser. Lógico. Faz parte da vida, porque da mesma forma que você fez julgamento, o outro também fará sobre aquilo que você está fazendo. Então, não é que a gente não possa julgar, podemos julgar, devemos julgar, temos que julgar, para que a gente possa saber como agir. Agora, não podemos é denegrir a imagem do outro, botar dedo na cara do outro. Você, não, isso é que a gente não pode fazer, porque isso está errado, a gente tem que respeitar. Não é o que eu penso, mas é o que a outra pessoa pensa. Ele tem direito disso, de pensar isso. Né? Até atribuído a Voltaire essa frase, né? Eu já falei várias vezes aqui, atribuído a ele essa frase de que eu posso não pensar como você, mas vou defendê-lo até a morte, o direito de você pensar assim. Mas estudos mais avançados de alguém mais voltado para Voltaire, essa nem é dele, foi de alguém com ele, num diálogo com ele que fez isso, que defendia ele de falar o que ele bem queria, até a morte. Diz que não foi Voltaire que falou isso, mas de qualquer maneira, está incluso aí num diálogo de Voltaire com alguém, né? Então, a gente tem que respeitar o pensamento do outro. Eu posso não concordar, mas ele concorda, ele está fazendo o que ele julgou ser certo. Está vendo? Julgou. Ele tem que julgar. Se nós não estabelecermos julgamentos, a gente não consegue interagir com nada nem com ninguém. Então, o julgamento faz parte da nossa vida. O que a gente tem que ter cuidado é que vai fazer com o julgamento que fez. Da cena, né? Do que ouviu, do que leu, seja o que for. Então, é importante. O julgamento faz parte da nossa vida, né? Então, é a questão da inveja. Se a gente não pode ficar sem inveja, que essa inveja sirva para nos estimular a crescer e não chegar no outro estágio de querer que o outro se desgrace, porque eu não tenho aquilo. Não, né? Isso aí é inferioridade mesmo. Isso aí é imperfeição no caráter, né? É um caráter ruim a pessoa que inveja o outro a ponto de desejar que ele se desgrace com aquilo que ele tem só porque ele não está conseguindo ter. Agora, desejar o que o outro tem, desejando que ele seja feliz com o que ele conquistou, eu quero também, isso não é mal, isso pelo contrário, isso está dentro aí do esforço que a gente faz para a gente viver melhor. E tem até dentro dessa pesquisa, eles observaram uns macacos, né? Uns macacos que, disputando alimentos e tudo, um conseguiu mais cachos de banana que o outro. O outro, quando viu que ele tinha mais cachos de banana que ele, não foi tirar dele, não. Foi tentar conseguir mais ainda do que ele viu o outro conseguir. Então, isso é o certo. Porque nós vivemos numa competição total em todos os momentos da nossa vida. Isso foi parte também da pesquisa. Vamos analisar o que eles chamam. Cobiça é querer o que não se tem. Saudável. Muito saudável. Cobiçar é muito saudável. É a primeira parte da inveja. É querer o que não se tem. Que mal há nisso? Eu quero algo que eu acho que vai me fazer mais confortável, que vai me trazer mais conforto, mais bem-estar,
Não vamos achar que vai nos fazer felizes, né? As aquisições, que a felicidade está muito longe disso. Mas assim, a pessoa tem algo que está dando uma dor de cabeça, um carro, por exemplo, que só dá dor de cabeça, só dá oficina. A pessoa gasta o que ganha com aquela tristeza, com aquela coisa. É errado ele cobiçar ter um carro melhor? Claro que não. Ele tem que trabalhar para conseguir. Ele só não pode tirar de ninguém. Né? Então, querer o que não se tem, se é para aquilo que você acha que vai te trazer mais conforto, mais bem-estar, mais sossego, está de bom tamanho, está ótimo, é lindo, é lindo. Ciúme é uma relação que envolve um terceiro, aí começa a complicar, que envolve um terceiro, uma disputa por afeto ou atenção de algo ou alguém que já se conquistou. Então, você tem, você já conquistou a pessoa ou o objeto e você tem um ciúme horroroso de que alguém te tire aquilo ali. É nocivo. É nocivo. Você tem que cuidar do que é seu para que você continue tendo. Isso tirando as pessoas, né? Porque, na verdade, ninguém tem nada. Porque a gente não leva nada e ninguém tem nada. Tudo é emprestado, né? Nós somos mordomos de Deus, das coisas divinas. Nós somos administradores. Pessoas, então, não vamos achar que temos alguém, né? Não, nós não temos nem o nosso corpo, ele fica aqui. É o que nós poderíamos dizer que é nosso, né? Mas não é. Fica, a gente não leva. Então, a gente não tem nada. Mas aquele que conquistou algo, defender as suas conquistas, né, dentro da caridade, né, dentro da conduta, da obediência à lei divina, é sério, é certo e tem que ser feito? Claro que tem que ser feito. Mas não se achando, né, que é dono de uma situação. Nós não somos donos de nada, muito menos das pessoas. Né? Principalmente as pessoas, a gente querer preservar aquela admiração, aquele amor, né, que a gente conquistou de alguém, nós temos que trabalhar para preservar esse amor, para preservar essa atenção que a gente tem com aquela pessoa, para que ela continue ali. E não, né, se fazer de ditador e senhor e se apossar de alguém, Deus me livre, porque ninguém tem esse direito, para dizer que é seu, né? Então, o ciúme, ele é extremamente prejudicial, porque ele é necessário para a preservação daquilo que você conquistou. Mas a medida dele é difícil, porque somos muito inferiores. Então, é um esforço muito grande que a gente tem que fazer para não atormentar nem a nossa vida e nem a vida de ninguém com o tal do ciúme, que é destruidor de todo e qualquer relacionamento. Porque ele implica numa posse. E ninguém tem o direito disso. A pessoa cansa, ela não aguenta viver com uma pessoa assim. Ela pode até sentir amor, mas ela é destruído, né, esse sentimento, pelo outro. Então, isso aí é extremamente prejudicial. A inveja é uma relação dual, que é aquilo que a gente já falou, né? Alguém quer ter ou ser o que o outro já conquistou ou é. Então, a inveja por si só não tem nada de ruim. Ela só se torna ruim quando ela passa para aquele segundo estágio, que é, fala aí, Schadenfreude. Eu tenho que aprender isso, hein, que é importante isso aqui para mim. É o êxtase do invejoso. A alegria que ele sente quando o invejado fracassa. Olha que horror. E é verdade, porque isso foi provado por exames. Quando sentimos aquela inveja que nos faz desejar os bens materiais, o status ou alguma qualidade, como a beleza de alguém, a área ativada é a mesma responsável por processar as sensações de dor física ou emocional. Segundo um estudo do Instituto Nacional de Ciências Radiológicas, em Tóquio, em 2009.
Então, quando eles foram estimulados a sentir uma inveja num grau grande, né, por alguma coisa, a turma estudada, e eles foram, foi feita ressonância. Né? E ali a área ativada no momento é a mesma que causa dor e sofrimento. Então, invejar dói. De verdade. Quando a gente fala assim, eu estou seco de inveja, eu morro de inveja, morre mesmo. Morre mesmo. Porque ela dói. Ela, não, ela só mata o outro se ele estiver em sintonia ou se a coisa se pôr material, né? O sujeito pegar uma arma e tirar a vida do outro lá. Mas só porque o outro inveja ele, se ele não estiver em sintonia, ele não vai receber nada. Porque é a sintonia que manda, né, nessa situação aí. Então, eles foram ligados a aparelhos e viram que é essa área. E aquele estágio maior da inveja, né, de querer a desgraça do outro, sabe qual é a área ativada? É a área do prazer no cérebro. Olha só. É sério isso. Né? Eu achei muito interessante esse estudo, porque quando a gente é difícil a gente se livrar desses sentimentos inferiores. É difícil a gente se livrar de um ciúme, de uma inveja. A gente não quer ter, mas tem. Mas isso faz parte da nossa natureza. Então, o esforço tem que ser muito grande. Pelo menos para, se a gente não vai conseguir ficar sem ela, torná-la estímulo para a nossa vida, né? Não importa se... Isso aqui é extremamente importante. A gente pode ajudar muito nisso aqui, ó. Não importa se é na escola, na família, no trabalho, entre amigos, somos incentivados a querer sempre mais, mantendo um modo de vida e uma forma de pensar baseados no embate. O tempo todo a gente compete. O tempo todo. Há um estímulo à competição. A partir daí, as pessoas reagem de diferentes maneiras. Algumas são estimuladas e outras sofrem. Então, dentro da família, na criança, né, aquela criança que está ali, não está sendo moldada, não, porque ela tem um acervo que ela já traz de outra vida. Mas ela está adquirindo valores para ela, quando chegar na adolescência, despertar. Aí ela vai despertar os valores que ela trouxe, com aqueles que ela conseguiu. Então, é um erro nosso, né? A gente não faz por mal querer que o nosso filho seja o melhor em tudo. Ele tem que ser o melhor em tudo. Ele tem que tirar a maior nota, ele tem que ser o melhor em tudo. Se ele... No esporte, então, né? A competição é grande. E há esse estímulo muito maior. A criança precisa entender que ela precisa de crescer, que ela tem que fazer o melhor para ela, que ela tem que dar conta das suas responsabilidades. Mas se o coleguinha tirou uma nota melhor do que ela, ela não tem que sofrer por isso. E ela não tem que passar noites e noites acordadas para poder tirar uma nota maior que a do coleguinha. Ela pode passar noites acordadas se ela quiser aprender mais, mas não para tirar nota maior do coleguinha. E coisas que, às vezes, são incentivadas pelos pais. Essas coisas, né? Até brinquedos, né? A gente vê que isso acontece nas famílias que têm dinheiro, que têm posses, né? São as crianças que mais sofrem, são as famílias, crianças de famílias que têm muito poder, que têm muito dinheiro. São as que mais sofrem, são as que mais vão dar adultos com problemas e sofridos, porque eles são treinados para serem sempre os melhores, para terem sempre o que é melhor do que o outro. Então, aquela criança que vê o coleguinha com um brinquedo e chega em casa, os pais fazem questão de comprar um melhor, porque ela tem que ter um brinquedo melhor que o outro. Imagina! A gente faz isso o tempo todo na nossa vida. Então, a gente precisa ter essa consciência quando a gente está educando alguém. Ele não tem que ser melhor que o outro, ele tem que ser o melhor que ele puder ser. Ele tem que ser dentro das possibilidades dele, para ele não sofrer. Porque senão depois ele não vai conseguir, ele acaba se suicidando. Olha, o índice de suicídio da juventude é gigantesco. Por conta de quê? Exigência da família, exigência de pai, exigência de escola. Inclusive, está sendo, porque há pouco tempo eu recebi
uma mensagem de um familiar, muito feliz que o filho tinha passado no Santo Agostinho em primeiro lugar. A criança tem 8 anos. A tensão que aquela criança estava antes, eu presenciei algumas vezes, né? E passou em primeiro lugar. Então, era uma satisfação total. Aí eu fiquei, depois eu fiquei pensando, eu falei, meu Deus, o dia que esse menino não conseguir passar em primeiro lugar, ele vai sofrer, vai ser um problema. Mas é uma criança maravilhosa, uma criança muito boa, acho que ele vai conseguir. É, e a família também, talvez vai cair, na real, né? Mas eu ouvi dizer que está, inclusive, proibido isso, que eles estão proibindo isso na parte das escolas, fazer esse tipo de coisa, que é um vestibular para uma criança de 8 anos. A criança sofre, não dorme, ela tem que tomar até calmante. Então, o que é isso? Né? E todas aquelas coisas, todos aqueles compromissos que tem que... É balé, é não sei o quê, é porque você tem que ser bom nisso, tem que dançar direito. Que é isso, gente? Né? O Augusto Cury, há pouco tempo, ele fez uma entrevista dizendo que uma criança hoje, de 8 anos, ela tem mais informação do que tinha o imperador de Roma. O que a gente quer fazer? O que a gente quer criar dentro da nossa casa? Uma criança extremamente invejosa no ponto de Schadenfreude. É isso. Isso que a gente está criando. Né? Isso que a gente está criando, e determinadas escolas também estão criando isso. Por isso que essas escolas com método, né, Waldorf e outros mais, são mais humanizadas para uma criança, né? Porque as competitivas realmente estão criando verdadeiros robozinhos, né, para uma sociedade que depois ele vai fazer sofrer. Não tenhamos a menor dúvida. O invejoso e o ciumento vivem num estado de febre contínua. É essa uma situação desejável? Não compreendeis que com essas paixões, isso é do Livro dos Espíritos já, né? A nossa pesquisa já acabou. Não compreendeis que com essas paixões o homem cria para si mesmo suplícios voluntários e que a terra se transforma para ele num verdadeiro inferno? Isso é causa de infelicidade. Por isso que esse capítulo se chama Felicidade e Infelicidade Relativas. Porque a felicidade e a infelicidade são relativas a cada um. Cada um em que procura para si a dor e o sofrimento. Como a gente falou, todas as causas de sofrimento é de responsabilidade da própria pessoa. As causas materiais, menos, porque ele já fez a escolha, veio para cá, não tem como mudar. Mas a maneira como a gente encara isso, a maneira como a gente lida com as nossas perdas, com a nossa dor, com o nosso sofrimento, com aquilo que a gente não pôde alcançar, né? Com aquilo que a gente não pôde ter, faz parte da natureza. Ninguém é menor porque perdeu isso ou perdeu aquilo, porque não conseguiu esta nota ou aquela. Ninguém é inferior por causa disso. As pessoas ficam doentes, mentalmente doentes, quando elas são treinadas só para ganhar. Ser o melhor e o maior de todos, isso está errado. Faz parte da natureza humana perder. Faz parte da natureza evolutiva cair. Precisamos levantar, precisamos reerguer, precisamos fazer e acontecer, mas com os nossos esforços. Sem nos preocuparmos que o outro tem muito, que é melhor e que é mais. Não importa o que o outro é, eu preciso cuidar do que eu tenho que ser, das minhas possibilidades. Eu preciso encarar as minhas limitações. Nunca nós vamos ser melhores, o melhor. Sempre vai ter alguém melhor do que nós. Também nunca vamos ser os piores, porque sempre vai ter alguém pior do que nós. Nós temos que ser aquilo que a gente consegue ser e se adaptar bem com isso. Porque a beleza está em tudo, em todos os pontos. Ninguém é desprovido das coisas. A beleza, todas as pessoas têm o seu belo e o seu feio. Todo mundo tem isso. Faz parte. Se você não gosta de determinadas coisas, inveja no outro, se for algo que você pode conquistar porque você deseja, faça.
Visualize o que você quer para a sua vida, faça acontecer, mas dentro, nas suas possibilidades, sem dor, sem sofrimento, do tipo assim, se eu não alcançar, também está bom. Vou dar certo de qualquer forma, né? Para a gente poder ser um pouco mais feliz nessa terra. Porque a gente volta àquela questão, né? A segurança da riqueza está na pobreza das exigências. A gente tem que saber o que, que a gente pede, o que, que a gente quer, o que, que a gente deseja, o que, que a gente alcança, quer alcançar. O homem só é infeliz, geralmente, pela importância que liga as coisas deste mundo. A vaidade, a ambição e a cupidez fracassadas o fazem infeliz. Se ele se elevar acima do círculo estreito da vida material, se elevar a seu pensamento ao infinito, o seu pensamento, ao infinito, que é o seu destino, as vicissitudes da humanidade lhe parecerão mesquinhas e pueris, como as mágoas da criança ao se afligir pela perda de um brinquedo que representava a sua felicidade suprema. Né? Como nós colocamos a nossa felicidade no lugar errado, né? Às vezes as desgraças acontecem na nossa vida e a gente lamenta tanto, foi a melhor coisa que podia ter acontecido. Porque nos abre os olhos, porque nos estimula a melhorar, né? Não tem o exemplo da pipoquinha? O pobre do milho é colocado dentro de uma panela com óleo para esquentar e ele fica em desespero. O que, que ele faz? Pula para melhorar aquele calor. E como ele não tem o que fazer, porque ele está preso dentro da panela, ele usa aquilo para se transformar numa bela florzinha branca, que ele não era antes, né? Então, a pipoca é um belo exemplo. Ela pula para melhorar o calor, mas como ela não tem o que fazer, ela se transforma. E no que ela se transforma, ela não tem mais calor. Ah, o fogo é apagado, porque ela já cumpriu a parte dela. Então, é isso, né? A gente precisa ser, muitas vezes, um milhinho de pipoca, né? Porque a gente recebe a carga feia, tenta se libertar e não consegue, e desabrocha, e aí a carga vai embora, porque já aconteceu o que era para acontecer. Isso acontece também com a borboleta, né? Com a lagartinha. O que, que acontece com a lagartinha? A bichinha fica lá, se arrastando, comendo folhinha, não sai daquilo. De repente, ela é aprisionada num casulo e dói. Pena que eu não trouxe, eu vou até, da próxima vez que eu vier, eu vou pedir você para botar no coisa, que tem um filmezinho que uma amiga me mandou ontem à noite sobre isso, né? Ela fica presa naquele casulo, é uma dor para ela ali dentro, porque ela fica aprisionada, apertada, oprimida ali dentro, né? Mas, pacientemente, ela espera, porque ela não tem jeito, ela não tem outro jeito, ela tem que ficar. De repente, aquele casulo começa a quebrar e ela começa a sentir que algo diferente está acontecendo, né? Ele se quebra e ela se liberta com belas asas. Nunca mais vai rastejar, nunca mais vai precisar comer só folhinha. Ela vai voar, ela vai voar. É o que todos nós queremos, né? Então, a gente tem que aprender a lidar com a adversidade. A gente tem que aprender a lidar com a dor e com o sofrimento. E não achar que isso vai nos causar infelicidade. Porque a pessoa que pode estar com a maior dor, pode estar sendo ali grata a Deus pelo seu momento de redenção. E é isso que a gente aprende na doutrina espírita, né? Não é fácil, não. Só a persistência e a determinação tudo podem. A felicidade não é uma estação a qual chegaremos, mas sim uma forma de viajar. Muita paz para todos.